Bem-vindo ao seu canal Lúcia Plantas Florida. E hoje com o tema de vendas, como você implementar as suas vendas. Então, gente, duas coisas que eu gosto muito é plantar, né? Plantar e vender. Então, no último dia 22, completou 17 anos que eu vendo Avon. E deixa eu passar uma dica para vocês. Em meio à crise, né, gente? A gente tem que pensar em alguma coisa extra para implementar o nosso dinheiro. Então, essa é a dica que eu tenho para vocês. Como vocês sabem que saiu o auxílio, né? O auxílio do governo, né? Emergencial. Então, vocês que ganhou ou vai ganhar, faça isso. Você compra no Lucro de Novidade, né? Que é a revista da revendedora. E esse é um jeito de você ter os produtos pronta entrega, já que não podemos andar muito. Então, os nossos clientes que sabem que nós temos em casa, ele não vai precisar sair distante para comprar as suas clientes. Então, o que eu fiz? Essa daqui é a minha caixa, né? Com os produtos da minha cliente. Esse daqui, né? Já há algum tempo, há muito tempo que eu sei mais ou menos a fragrância que elas gostam, que elas usam. Então, pensando nisso, eu comprei a fragrância dada, né? Para elas não ter que andar muito para ir comprar. Então, esse daqui é os pedidos dos meus clientes, né? Das minhas clientes. Graças a elas que esses 17 anos continuam comigo e são boas pessoas. Então, um abraço para todas. Então, esse daqui são os pedidos, né? E eles pediram. Então, esse daqui, olha só. Esse daqui foram todos os pedidos, né? Que elas tiraram. E pensando nisso, eu fiz um pedido extra. Então, por que isso? Como eu já falei, já que a gente não pode estar saindo muito, e eles também, então, eles já sabem que eu demoro, que é perto, então, eu resolvi fazer uma compra extra para poder oferecer a eles com mais tranquilidade, para que eles não se distanciem muito, né? Então, essas são as fragrâncias que são mais vendidas e as pessoas conhecem bem e gostam da fragrância. Então são todas essas aqui, né? Olha só. Esse daqui foi pedido também. Esse aqui é desse outro pedido. Então, é uma forma, gente, de você estar dando a sua cliente as fragrâncias que você já sabe que elas gostam. E tendo produtos avulsos para você vender e oferecer a eles. Então, essas daqui, umas três clientes, e elas gostam deles. Então, o que a gente faz? A gente já compra. Então, gente, esse daqui, olha só, esse daqui foi, como eu falei, né? Esse daqui foi pedido já das minhas clientes, junto com essa caixa e esse daqui. E esse daqui foi os produtos que eu pedi a avulso. Então, gente, a gente tem que acreditar, tem que confiar que vai dar certo. Se você pensar assim, ah, não vou comprar não porque eu não vou vender. Não tem isso, gente. A gente tem que ser confiante, é botar o pensamento em Deus, viu? E acreditar que você comprou e você vai vender, seus clientes vão gostar. E também, o mais importante, de receber, gente, na data certa, antes de vencer a sua fatura. Então, gente, as pessoas que eu vendo são boas pessoas, pagam até antes. Então, pensando nisso, eu fiz essa venda. Então, gente, vocês que vendem algum, ou até mesmo que você não, ou vocês que não vendem, pense nisso. Você pode vender de outras marcas, né? De outras concorrentes. Eu vendo do Avon porque já há muito tempo que eu vendo. Então, vocês pensem nisso que vai dar tudo certo, viu, gente? Então, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, dê um like. E até o próximo vídeo, gente. Tchau. Beijo pra todos.